A denúncia apresentada pelo promotor Hildo Maximiano foi julgada procedente. O detento, o Edson Pereira Ambrósio, foi condenado a 20 anos, 10 meses e 20 dias de prisão por envolvimento no assassinato de José Lucas Gomes da Silva. A decisão foi do Conselho de Sentença da primeira vara do Tribunal do Júri durante sessão realizada no dia de ontem. O Edson Ambrósio, conhecido como Cabeludo, foi preso em 8 de dezembro de 2021 na cidade Espigão do Oeste, em Rondônia. De acordo com a denúncia, ele não teria participado diretamente do crime. O Edson, ele serve para o que eles chamam na gíria do crime de telar o local, de observar o local do crime e entender que não havia risco para que eles pudessem agir. É importante que as pessoas tenham em mente que os criminosos gerais agem no menor risco possível. Eles levantam o local, percebem que há menos risco e atuam para que não possam correr o risco da retaliação daqueles que são seus rivais, que foi o que ele fez. A vítima foi executada a tiros em 26 de setembro do ano de 2016. O crime aconteceu na Rua da Paz, região do Belo Jardim. Também já foram condenados pelo crime Ailton Góes da Silva, a 13 anos e 6 meses de prisão, e Anacleto dos Santos Moreira, a 15 anos e 5 meses. O homicídio foi motivado pela guerra entre organizações criminosas. Ele foi morto por ser membro de outra facção criminosa, isso está muito claro no processo, não há dúvida. E eles se embrenharam, se colocaram numa empreita para vencer o tráfico de drogas naquela localidade.